O pessoal que acompanha o canal deve ter visto esses carrinhos, usando eles no exemplo de pontos cegos do espelho de plano do ônibus. Aqui está o chassi deles, eu pretendo colocar faróis, setas neles, está aqui as rodas. Pretendo configurar eles para montar uma maquete, né, de trânsito, com regras de trânsito. Esses eram os motores que estavam nos modelos movidos com eletricidade, no caso duas pilhas. O eixo do motor vinha com essa polia dentada e no eixo de sustentação das rodas, no caso eram as rodas dianteiras, a tração traseira, estava com essa polia dentada no motor e essa coroa no meio do eixo dianteiro dos carros. Nos extremos estavam as rodinhas deles. Dois deles são movidos a fricção. A minha intenção é colocar um motor elétrico aqui, remover esse disco de metal e colocar um motor elétrico. Nos extremos desse eixo estavam as rodas deles, roda traseira no caso. Esse aqui eu já removi o disco de metal e vou introduzir esse motor aqui. Esse motor, gente, era de um rotor de cauda. Vou abrir uma abertura aqui para introduzir o motor. Era um rotor de cauda de um helicóptero controle remoto que apresentou problemas, então eu aproveitei. Vou colocar essa polia de metal aqui. Já desmontei a estrutura do conjunto de fricção, que era como esse. Isso encaixa aqui. E eu vou abrir uma abertura para introduzir o motor. Vou abrir essa abertura com ferro de solda. Eu pretendo, da mesma forma que eu coloquei uma direção no ônibus miniatura, eu pretendo colocar nesses carros, só que eu não vou fazer uma direção com caixa de direção elétrica, como eu vou fazer no ônibus. A direção deles vai acompanhar o desenho do asfalto que eu vou fazer na miniatura, como se fosse uma linha, né, para ele seguir. Tá aí a abertura sendo feita para introduzir o motor. Vou introduzir o motor do rotor de cauda de helicóptero aqui. Preciso abrir um pouco mais porque o motor ainda não passa. Ainda está apertado para introduzir esse motor. Tem que abrir um pouco aqui embaixo. Forçar um pouco embaixo para ver se o motor passa por essa abertura. Forçar um pouco aqui embaixo. Com muito cuidado para não quebrar essa estrutura de plástico, é um plástico bem frágil. Tá quase dando certo. Agora eu só preciso centralizar aqui. Tá aí, já tá pronto, com a polia já introduzida no eixo do motor. Vou fixar ele com cola quente para não sair e vou encaixar ele aqui, ó. Ele vai girar todo o sistema e fazer a roda do carro funcionar. Tá aí já tudo montado. Fixei com cola quente a estrutura e a polia substitui por uma polia de plástico, aquela de metal não deu muito certo. Vou fazer ele funcionar com 4 pilhas, são 6 volts, cada pilha apresenta 1,5 volts. Tá aqui como era antes, com disco de metal, no lugar do disco eu coloquei um motor. Esse motor era um motor de rotor de cauda de helicóptero, a fricção vocês bem conhecem, né? Você gira e conforme a inércia ele dá uma continuidade por causa do peso do disco de metal. No conjunto de fricção era um disco como esse que eu tirei e coloquei o motor no lugar. Agora quem vai movimentar as rodas é um motor elétrico. Vamos fazer um teste aqui, vou introduzir 6 volts nele, vamos ver como funciona o conjunto. Eu tenho esse outro motor que eu vou colocar no outro. Esse outro motor é de um toca-CD. Deixa eu prender bem o fio aqui, que não enrolei direito. Tá com mau contato as pilhas. A energia não tá passando ainda para movimentar o motor. Opa, tá aí funcionando. Tá aí funcionando como eu queria. A todo vapor. Só colocar eletricidade, o motorzinho gira todo o conjunto. E a vantagem é que esse conjunto de engrenagem, gente, ele aumenta, ele reduz um pouco a velocidade do motor, aumentando a força dele sobre as rodas. Olha a velocidade, oh, quase que queimou meu dedo. Muita velocidade esse motorzinho tem, afinal era um rotor de cauda de helicóptero, né? Agora eu vou encaixar ele no chassi. Ele era encaixado assim quando era fricção e agora eu vou ter que encaixar ele aqui. Só que essa estrutura aqui na lateral,
que é o espaço que está sendo ocupado pelo motor, não está permitindo que ele encaixe. Então vou ter que remover com ferro de solda, remover essa estrutura de plástico para que o motor possa assentar aqui no chassi, para dar tudo certo. Bom, agora vai encaixar. Vou encaixar aqui no chassi do carro. Encaixou perfeitamente. Tá aí a roda traseira. Vamos testar aqui novamente com a introduzindo as pilhas, ver se está funcionando direitinho antes de fechar o veículo. Vamos colocar de novo isso aqui para girar. Aí funcionando perfeitamente. Isso, gente, é para eu poder colocar esse carrinho para funcionar numa maquete que eu pretendo montar. Vou fazer uma espécie de trilho elétrico no lugar das pilhas que eu iria introduzir no carro. Vou colocar uma escova, olha como ficou. Vou colocar duas escovas embaixo dele, vou comprar fita elétrica para colocar na pista. Essa roda eu pretendo colocar direção para ele acompanhar a pista. Também vou ter que abrir uma abertura no chassi para a roda virar dessa forma. Eu quero que ele tenha direção também. Além de ligar os faróis, luz de posição, colocar seta nele, colocar seta para funcionar também. Esse carro não tem nada, só tinha fricção. Agora ele já tem um motorzinho elétrico, vai ficar assim. Agora eu vou acertar aqui de novo, prendi com cola quente para ele ficar bem fixo, tá funcionando direitinho. Agora o outro, eu vou introduzir, ó, já tirei o disco de fricção do outro e introduzi aquele motor que eu mostrei a vocês no início. Esse motor já é um motor de toca CD, de toca disco de CD, já é um motor diferente, tá vendo? Já não precisei furar a estrutura da fricção, eu só prendi ele com parafusos ali, tá vendo o parafuso ali embaixo? São dois parafusos prendendo o motor, ele originalmente era um preso com três, só que a estrutura só permitiu colocar dois parafusos, tá funcionando perfeitamente também, substituindo a fricção, e dessa forma eu posso colocar ele na maquete, e ele vai trabalhar aqui, encaixar ele aqui no chassi. Também, mais uma vez, essa lateral aqui do chassi tá, não tá permitindo que ele encoste direito, mas vai ficar assim. A roda dianteira também eu vou colocar na direção, só tô montando aqui para vocês verem como vai ficar o conjunto, só para vocês terem uma ideia. Antes era fricção, agora é motor elétrico, movido a eletricidade, no caso, baixa voltagem, no caso 6 volts. Olha aí, o chassi encaixando no a carroceria. Esse é o outro, encaixou também perfeito. Aí dois carros elétricos que antes eram a fricção. Vou fazer mais modificações nele, gente, aguardem.